Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, trazendo novidades do mundo do Free Fire aí pra vocês. Galera, eu tava achando até que hoje não ia sair vídeo porque não teve nenhuma novidade assim relevante no servidor brasileiro. Por isso que eu tô aqui no servidor avançado do Free Fire, que tá ainda em fase de testes. Lembrando que falta um dia, cara, um dia pra ser lançado essa nova atualização aí para o Free Fire Brasil, para o Free Fire tradicional, pro aplicativo. Onde a gente, provavelmente vai vir esse lobby. Vai vir essas coisas que tem aqui, vai vir um modo, esse modo aqui, ó, que é o modo contra squad, né, que é 4 contra 4. Provavelmente vai ter também esse novo aqui, um novo modo aqui, que é o modo de Copa, né, Copa, acho que é Copa, uma coisa assim que eles falam, isso aqui, onde você entra num time e você, com esse time, você participa desse mini torneio aqui do Free Fire, mano. É muito da hora que isso daí, uma hora eu vou fazer um vídeo melhor, talvez quando sair, se vier mesmo para o Brasil, né. E aqui também, mano, o Free Fire, ele mandou, a Garena mandou esse questionário pra gente responder. E nesse questionário aqui, mano, tem muita coisa que eu acho que é capaz de vir para o Brasil mesmo através dessa atualização aqui do servidor do Free Fire avançado, tá? Eu vou entrar aqui e vou mostrar as perguntas que tem aqui, ó. Por favor, selecione quão satisfeito está com os seguintes recursos. Vamos lá, vamos continuar. Aí ele perguntou aqui, ó, a interface de carregamento do segundo aniversário, a gente está satisfeito? E bem, eu achei bonita, velho, mas não assim lá essas coisas, então vou colocar o 4 aqui, tá? Interface de carregamento do segundo aniversário, o que vocês acham? Tá bacana? Não tá? Tá moderado? Tô muito satisfeito? Não estou? Eu tô muito satisfeito porque ele deu uns spoilerzinho ali das coisas, né? O tema do segundo aniversário no lobby, mano, esse aqui, ó, esse tema aqui do lobby ali, onde a gente começa ali, né? Ficou legal? Ficou, mas poderia ser melhor, eu acho que não tá tão essas coisas. O estilo artístico, no caso, é skin da personagem A124, ficou bacana, não ficou? Galera, eu confesso que eu achei muito da hora, mas eu estou muito ansioso para ver uma skin desse mesmo modelo, mais masculina. Então vou colocar aqui o 5, mas eu queria ver uma masculina ia ficar muito top, né? Tema do segundo aniversário da Ilha de Início, que é lá quando a gente entra ali, né, no lobby praticamente. Tô mais ou menos, mano, eu acho que tem muito barulho, né, mas fora isso tá beleza. Contra squad, mano, isso aqui eu tô muitíssimo satisfeito, que é o modo 4 contra 4, é 2 squads só, e são 7 partidas, quem ganhar 4 levou, muito da hora, e é principalmente a temática de você ter dinheiro ali no começo pra você comprar uma arma, você ganhou a partida, a queda, você ganha mais dinheiro e você pode melhorar a sua arma, muito da hora. Pensando na jogabilidade do jogo para você, selecione, por favor, com últimas mudanças a seguir. Tá. Capacete level 4, mano. Eu achei muito útil. Muito da hora. O planador. O planador nem tanto, mano. Porque o planador eu achei que deveria ter alguma ação quando a gente tá nele, né? Porque a gente, quando tá nele, você não pode fazer nada. Simplesmente ou você pula ou você morre. Só isso. E plana, né? Não dá de você usar arma, não dá de você usar kit, não dá de você usar nada. Então eu vou colocar aqui número 4. Por favor, selecione quão forte é a habilidade da nova personagem. A nova personagem, galera, ela tem a habilidade de transformar aquela barrinha amarela em vida, tá? Na barrinha de vida. Só que, tipo, se a pessoa falar, ah, mas isso já acontece. Sim, mas só que quando você usa a habilidade dela, ela faz aquilo ali bem mais rápido. É quase como uma fogueira quando você tá no vermelho, mano. Então, eu achei muito forte, muito boa a habilidade dela. Qual das novas características abaixo você mais gostou? Escolha única, que eu só posso escolher uma pergunta, só uma resposta, né? O que eu mais gostei, né? O tema do segundo aniversário da ilha, interface do carregamento do segundo aniversário, tema do segundo aniversário no lobby, estilo artístico da nova personagem, contra squad, mano, contra squad é o que eu mais gostei. Quais das novas características abaixo precisam de ajustes no futuro? Eu, como joguei, eu acho que precisa ajustar o planador, a Copa Free Fire, tá? Ixi, só devo escolher uma, mano. Mas era o planador, a Copa Free Fire e talvez o capacete 4, que eu achei que ele não tá protegendo tanto quanto ele deveria. E aqui, mano, é a polêmica que muita gente falou sobre o bug do capa, que é o bug headshot, que é tiro na cabeça, né? E tá perguntando que se eu sei. Sim, eu sei, tô sabendo, claro, quem não sabe disso, né? Você acha que deve mover? Cara, eu acho que sim. Eu acho que tem que mover esse bug, porque esse bug é muito chato. Você sabe como utilizar o bug? Sim, pior que sei. Você percebeu que corrigimos o bug do headshot com o sistema com o alto mira? Sim, percebi, corrigiram, mas não foi lá essas coisas, ó. Não porque a correção não foi forte o suficiente, mano. Simples. E pronto, e aqui terminou o questionário, mano. É só clicar em enviar aqui e enviamos o nosso feedback a respeito da nova atualização, tá? Aí, galera, voltando pra cá, deixa eu voltar aqui pro Free Fire.
Será que vai ter que abrir de novo, mano? Mas enquanto ele vai abrindo aqui, galera, eu vou mostrar pra vocês aí uma imagem, tá? Do evento de cosplay que a Garena Free Fire Brasil tá fazendo lá na página do Facebook. Essa postagem que tá aí, ó. É a votação do concurso de cosplay. Vocês acharam que eu tinha esquecido? É porque esse evento, mano, já vem acontecendo há uns tempos atrás. Eu inclusive esqueci de fazer, mano, um vídeo sobre isso. É simples, você tirava uma foto vestida de cosplay, imitando aí um personagem, né? E você concorre aí à premiação em diamantes. Primeiro lugar, 80k, 80 mil diamantes. Segundo lugar, 50 mil. E terceiro lugar, 30 mil. Isso para premiação em grupo, avançado, né? E o crossplay e o cosplay é amador, a pessoa vai ganhar. A postagem mais popular vai ser 8 mil diamantes, a segunda 2 mil diamantes para os 30 mais populares, tá? E para você visitar, o link vai estar aqui na descrição também, que é esses dois links que tá aparecendo aí na postagem, beleza? Outra coisa bacana que eu vi também, mano, no servidor, só que aí já foi de fora, é a respeito do que virá na promoção de recarga, né? Eu tô na dúvida que venha ou aquele panda mecânico, panda relâmpago, aliás, que é isso que tá aparecendo na imagem aí, tá? Que ele veio já na Índia e na Indonésia, se não me engano, tá? No plano de recarga, ou também pode ser que venha aquela mochila que eu falei no vídeo passado, que é a mochila da caveira sangrenta, né? Mochila sangrenta, aliás, que eu achei muito da hora essa mochila, mano. Então aí tá na dúvida o que vem, né? Aí no evento de recarga. Mas comenta aí embaixo o que você achou do vídeo. Você gostou desse vídeo mais um pouco de notícia assim? Então é isso aí, galera. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Aqui é Marcela Pontes fazendo mais esse vídeo aqui pra vocês. E a qualquer hora, mano, que tiver notícias novas, a gente volta aqui e faz outro vídeo, beleza? Então é isso aí. Fiquem todos com Deus. Fui!